E hoje as noivas tinham um encontro marcado especial, não é assim, querida? É um encontro diferente, né? Essa edição do Festa com Estilo está para lá de especial, que está sendo aqui no Espaço Fênix, que é um espaço temático, onde as noivas gostam muito de fotografar. E nós também convidamos três fotógrafos, né, que são super conceituados, que é o Cobiano, o Daniel Júnior e o Estúdio Personal, para realizarem um ensaio ao vivo e demonstrar para as noivas como é um ensaio trash. Além de muitas novidades que está tendo nesse evento, que vocês vão poder conferir um pouquinho, né, Glória? Com certeza, e eu sei que tem ensaios ao vivo, desfiles, degustações, não é assim? É assim, e também apresentação de dança, né? Não pode faltar. Essa é essencial, principalmente quando você fala de um espaço tão bonito e temático como esse. E hoje em dia não existe mais festa sem uma pista de dança, ou uma plotagem, ou algum detalhe que dê a cara do seu evento, não é assim? Exatamente. Hoje, tanto os noivos quanto festa de 15 anos estão procurando cada vez investir mais em decoração. E me fala um pouquinho assim, essa pista, ela é ideal para quem quer fazer uma foto linda, a pessoa investe numa coreografia da dança, ela quer um momento de destaque, não é? Exatamente. A pista, ela dá um destaque na hora da foto, na hora da dança. Ela personaliza esse momento, que é um momento especial, que vai aparecer no álbum, na filmagem. E me conta uma coisa, a preferida ainda é a branca com dourado? Olha, acho que 80% das pistas realmente é a branca com dourado. Ela fica bastante clássica, então são cores que combinam com a decoração. E é o que sai mais hoje. Mas eles criam o que você e a sua imaginação quiserem. Jumping little record, I want my jockey to play. Roll over Beethoven, I gotta hear it again today. E as festas precisam cada vez mais de profissionais que ajudem a bem receber. E quando a gente fala de bem receber, a gente fala da Tia Rô, não é, querida? Exatamente, sempre atendendo às necessidades das noivas. E quando a gente fala em atendimento às crianças, o que vocês têm de novidade? Novidades. Estamos com a Tia Rô Gourmet, que era uma necessidade que as noivas sentiam de um diferencial para as crianças, porque normalmente o cardápio é muito requintado para elas. E essa necessidade elas nos passaram e estamos iniciando com a Tia Rô Gourmet. Gente, é sensacional. Agora seus filhos, além de terem brincadeiras personalizadas, serem cuidados como ninguém, ainda ganham um cardápio especial. É a Tia Rô fazendo sucesso merecido. Well, I saw my baby walking with another man today. Well, I saw my baby walking with another man today. When I ask her what's the matter, this is what I heard her say. See you later, alligator. She told me, nearly made me lose my head. When I thought of what she told me, nearly made me lose my head. But the next time that I saw her, reminded her of what she said. See you later, alligator. After a while, crocodile.
E hoje quem é parceiro aqui também é a banda Ênfase. E quando a gente está em um local como esse, todo temático, a gente tem que fazer uma pergunta. Hoje as festas temáticas pedem músicas também temáticas? Ah, com certeza. Não resta nenhuma dúvida, Glória. E quem sabe faz. Faz sertanejo, lounge, ultramoderno, rave. Faz o que você precisar, do jeito que você pedir. We're gonna tear down the mailbox, rip up the floor, smash out the windows and knock down the door. We're gonna rock, rock this joint, we're gonna rock. Rock this joint, we're gonna rock. Rock this joint, we're gonna rock this joint tonight. Well, six times six is 36. I ain't gonna hit for six more licks. We're gonna rock, rock this joint, we're gonna rock. Rock this joint, we're gonna rock. Rock this joint, we're gonna rock this joint tonight. Rag, side by side, a flying low and a flying wide. We're gonna rock, rock this joint, we're gonna rock. Rock this joint, we're gonna rock. Rock this joint, we're gonna rock this joint tonight. Jones and a Virginia reel. Just let your feet know how you feel. We're gonna rock, rock this joint, we're gonna rock. Rock this joint, we're gonna rock. Rock this joint, we're gonna rock this joint tonight. Quando a gente fala em novidades e deliciosas, a gente fala no Deverson. Deverson, hoje aqui eu sei uma novidade quentíssima, um docinho com vinho do Porto, não é assim? É verdade. É, as pessoas sempre pedem alguma coisa diferente, aí sempre pediam alguma coisa com uma bebida, alguma coisa nova. Aí a gente resolveu fazer esse teste, tá provando aí esse docinho com vinho do Porto. É uma tonalidade, uma pintura também no chocolate, que é uma tendência para dar uma cor também na mesa, né? E o pessoal tá provando e tá gostando. Você precisa provar um também, Glória. Com certeza, isso é para já. O problema é que a gente acaba sempre querendo mais e mais. Well, that's all right, mama. That's all right for you. That's all right, mama. Just any way you do, that's all right. That's all right. That's all right, mama. Any way you do. Well, mama, she done told me. Papa done told me too. Son, that gal you fooling with, she ain't no good for you. But that's all right. That's all right. It's all right, mama, any way you do. E
hoje o que as noivas querem é tudo personalizado. E quando a gente fala em personalização, a gente fala também em escolher detalhes. Detalhes como as cadeiras preciosas que ficam em todas as fotos, não é, querida? É verdade, Glória. As cadeiras fazem toda a diferença na decoração. Fica muito bonito, dá um toque especial, personalizado, vale a pena. E hoje você tem quantos modelos para oferecer aos noivos? Nós estamos com 5 modelos. Nós temos também agora as cadeiras Dior, né, que é uma tendência também. Temos ela em cristal, no dourado, a Tiffany preto, bambu, cristal também. Né? Ou seja, muitas opções, é só escolher. Exatamente, isso mesmo. Fica a dica para quem quer deixar a festa ainda mais bonita. E se tem uma especialidade que promete fazer o maior sucesso na primavera que se aproxima e no verão que vai chegar, são as delícias da Pop Cream, não é, Lu? Sempre, né? A gente está sempre inovando, sempre vendo coisas novas para deixar nossas festas sempre mais doces, mais divertidas, tudo mais. E hoje o que você trouxe de novidade? Hoje a gente trouxe uma mini paleta que está fazendo o maior sucesso, que é leite ninho com pedaços de trufa. O pessoal está adorando. E assim, se você tivesse que dizer um carro-chefe teu, o que as noivas encomendam mais os 15 anos? Quais são as diferenças entre cada tipo de festa? Então, a gente fecha bastante paleta e buffet de sorvete, mas tem um produto novo que a gente está fazendo, que está vendendo bastante, que é o picolé gourmet. Então, a gente pega o picolé, que é de massa de paleta, passa no chocolate e passa nos toppings, né? Que é amendoim, granola, chocolate granulado. Então, é o cliente que escolhe o sabor que ele quer. Ele está fazendo sucesso também. É isso aí. Festas cada vez mais personalizadas. Got a cool little chick named Rockin' Billy. He can walk and stroll in Susie Q and do that crazy hand jive too. Papa told Willie, you'll ruin my home. You and that hand jive has got to go. Willie said, Papa, don't put me down. They're doing that hand jive all over town. Hand jive, hand jive, hand jive, doing that crazy hand jive. Mama, mama, look at Uncle Joe. He's doing that hand jive with Sister Flo. E sempre que um evento é muito prestigiado, cheio, tem que ter a presença da Ju. Ju, espaço VIP em todos, não é, querida? Ah, e a gente procura estar, né, nos melhores eventos, prestigiando um evento bem legal, num lugar inusitado para os noivos. Nós temos parceria aqui para fazer aniversários, para fazer até casamentos diferentes aqui. E temos um cardápio bem elaborado também. É bem legal. Eu espero que o pessoal aproveite e a gente aproveita junto. E como nunca, todos os eventos temáticos são tendência. E estar num espaço como esse, com um cardápio elaborado pela equipe da Ju, é um show. Come on over, baby. Whole lot of shaking going on. Yes, I say, come on over, baby.
quem sabe faz ao vivo. Hoje um trash, no momento, aqui agora, vamos ver que história é essa, como é que faz para conjugar toda essa decoração cheia de gente, o ambiente, com luzes diferentes, o que exige do fotógrafo? Exige bastante. Quando eu recebi o convite, eu fiquei um pouco apreensivo, mas eu vim ver o lugar como é que era, escolhi o cantinho do bar e vou usar a luz do bar mesmo para fazer acontecer o ensaio. Vai ser bem bacana. E você acha que essa tendência de usar a luz natural vem muito forte? Vem. Uma coisa que vem de fora. Eu tenho usado muito, muito mesmo nos ensaios. Alguns casamentos que são durante o dia também, a gente usa bastante a luz e sol. E a luz artificial, pelo menos no meu trabalho, está saindo pela lateral, assim, tá ficando bem menos do que as outras fotos. Às vezes num ambiente mais escuro, né, daí requer alguma coisinha a mais, não é? É, bem isso. Antes eu usava como luz principal, hoje é para complementar. Então quando falta alguma coisa eu coloco a luzinha pontual só para complementar, mas ainda faz parecer natural. Eu não trabalho mais com parecendo que é uma superprodução. Eu acho que o clima da foto fica mais gostoso. E quem sabe faz, fique de olho. Why can't you be true? Oh, Maybelline, why can't you be true? You done started doing the things you used to do. As I was motivating over the hill, I saw Maybelline in a coupe ville. A Cadillac rolling on an open road, nothing out to run my V8-4. A Cadillac doing about 95, moves bumper to bumper, rolling side to side. Maybelline, why can't you be true? Oh, Maybelline, why can't you be true? You done started back doing the things you used to do. A Cadillac pulled up to 104. My Ford got hot and wouldn't do no more. The gun got cloud and started to rain. I tooted my horn for the passing lane. The rainwater blowing all under my hood. I knew that I was doing my motor good. Maybelline, why can't you be true? Oh, Maybelline, why can't you be true? You done started back doing the things you used to do. E quem está organizando todo esse evento é a Dulce. Dulce, sempre um desafio novo, não é, querida? Sempre, sempre um desafio novo, mas tem uma equipe muito competente trabalhando junto com a gente, que é a equipe da Center Dança, a Vivi, o Ada, a Viviane. Eles são parceiros assim que trabalham, se dedicam, são, como eu digo sempre, comprometidos. Isso é muito importante na nossa área, que a gente trabalha com sonho, né? Ter gente por perto comprometida. Sempre é esse sucesso, assim. Ela consegue reunir no mínimo 30 casais. E Dulce, me fala um pouquinho assim, o que você acha que está mudando na história das festas?
Eu acho que a festa agora está criando um caráter assim, um pouquinho, não menos chique, mas mais informal. Eles estão querendo isso na foto, eles estão querendo isso nos lounges, eles estão querendo isso nos móveis, eles estão querendo isso na maneira de conduzir a balada. Às vezes não queremos jantar, queremos um coquetel, aquilo rolando. Eu acho que o casamento está tendo essa carinha agora também, né? Claro que o tradicional vai sempre existir, mas está pintando esse novo modelo que já existe até em várias cidades do nosso Brasil. É isso aí, muita coisa nova vem por aí e você confere aqui. E eu estou aqui com a Gabriela e o Matheus, noivos que vieram pesquisar tudo. Como vocês imaginam a festa de vocês? Olha, já está praticamente tudo bem já encaminhado, né? A gente está só vendo alguns detalhes finais aqui, como o bar e essas coisas. Mas já está tudo bem, já certo, encaminhado já a festa. Imagino que vai ser ótima, claro. A expectativa são as melhores. E me conta como é que foi o processo de escolha. Muito difícil, porque tem muitos fornecedores. Então, quando a gente acha que a gente fechou em um, a gente recebe uma outra proposta, um outro fornecedor, e a gente tem que estudar para ver qual que é o melhor e a garantia para o dia do evento, né? E qual é o estilo de vocês? Cerimônia clássica e festa temática. E como vai ser? Hollywoodiano, cinema. Ai, que fantástico! Que dia que vai ser esse casamento lindo? Dia 23 de janeiro do ano que vem. Já tá aí? Já tá aí, pertinho, a expectativa agora é grande. Contagem regressiva. A ansiedade vai batendo agora. Começa. E me conta um pouquinho, dentro dessa tematização, vai estar incluída a decoração e também algum detalhe que vocês vão executar? Vai ter alguns sets de filmagem que a gente vai fazer para a sala dos padrinhos, alguns temas, a estátua do Oscar, algumas coisas, e a dança que vai ser a surpresa. Então nós não vamos contar e vocês vão esperar, porque o casamento deles promete.